Olá, você ligado aqui no SL Tutoriais. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, pessoal, a gente vai dar continuidade à nossa série Como Criar um Game Multiplayer Online. Então, na última aula, a gente viu uma introdução ao MySQL em paralelo com o Node. E hoje, pessoal, a gente vai estar aprendendo a criar um sistema de registro, né, utilizando o MySQL. E também está utilizando... Desculpa, ela também está criando um sistema de login utilizando o MySQL. Então, pessoal, antes de ver aqui o back-end, né, que é a parte do nosso servidor, a gente vai estar vendo a parte de front-end, que é a nossa aplicação que está lá no Unity, né? Então, bora lá, está abrindo a nossa aplicação no Unity. Lembrando para você que se você não tem ainda o Unity instalado, aí na descrição vai estar um vídeo aí de como fazer o download, instalação e ativação do Unity. Aqui eu já estou utilizando a Unity 5.6, né? Eu atualizei esse projeto. E então, bora lá, pessoal. Aqui, pessoal, eu já criei, para evitar perda de tempo, eu já criei aqui nossas telas, né? De usuário. Basicamente, essas telas vão estar sendo representadas aqui pelo componente HUD Canvas, né? Eu vim aqui em Game Object, UI. E criei um canvas aqui. Dentro desses canvas, eu criei mais três objetos, né? Contendo também um canvas aqui e um graphic recaster, né? Vocês podem estar vindo aqui, botão direito, UI. Desculpa. Botão direito, create empty, né? Eu criei três objetos. Renomeei o primeiro para register UI, o segundo para login UI e o terceiro para game alert dialog, né, que vai servir para dar notificações ao usuário, que é essa telinha aqui, ó, essa primeira aqui. Então, deixa eu apagar aqui para vocês verem melhor. A primeira tela aqui que a gente tem é a register UI. Eu adicionei um canvas aqui, né, esse objeto vazio e um graphic recaster. Basicamente, eu vou ter aqui essa tela de registro, uma tela de login. Deixa eu apagar aqui para vocês verem também. Uma tela de login e uma tela de notificação para o usuário. Beleza, pessoal? E para gerenciar todas essas telas, eu também criei um script chamado Screen Controller e associei aqui a nossa HUD Canvas. É esse script que vai controlar todas as nossas telas, né? Desativando ou ativando esses canvas aqui. Então, se eu desativo um canvas, ele apaga a tela, como vocês podem observar aqui, ó. Eu posso estar ativando as telas ou desativando, né? Então, isso aí seriam as nossas transições de telas. Então, pessoal, vamos dar uma olhada nesse script Screen Controller. Basicamente, pessoal, esse script é bem simples, né? Eu vou estar referenciando aqui as nossas telas, né? Através dessas variáveis do tipo Canvas, né? Eu vou ter uma variável tipo chamada Login Menu, uma Register Menu. E vou estar também, pessoal, referenciando os input fields que vão estar nessas telas, né? Que vão ser as entradas do usuário para preenchimento do nome, da senha. E também eu tenho aqui um ID também para identificar cada tela. E uma variável também referenciando nosso script network controller. Basicamente, aqui no método start, eu estou referenciando essas variáveis, né? Chamando. Usando a instrução gameObject.find, vou dar um find aqui em todos esses componentes de interface de usuário aqui, né? Vou estar referenciando todos os componentes. Depois vocês deem uma olhada com mais calma. E também temos o método OpenScreen, que ele vai ser responsável pelas essas transições de tela. Então, OpenScreen vai abrir uma tela através do ID aqui que eu passar. Dependendo do ID, ele abre a tela correspondente a esse ID que eu chamei aqui de if menu, que esse ID vai ser do tipo inteiro e cada ID vai representar uma tela. Vamos dar uma olhada nesse método open screen. Então aqui basicamente nesse open screen eu tenho o if menu vai receber o ID aqui enviado, né, lá pelo Unity e vou ter uma instrução swift aqui. Então se esse ID se ele mandar o ID como zero, por exemplo, eu ativo a tela de login e desativo a tela de registro. Se ele mandar esse ID como 1, eu desativo a tela de login e ativo a tela de registro. Então, assim, eu posso estar ativando e desativando as telas. Basicamente, é isso. Ok? Então, aqui eu tenho essas telas. Então, pessoal, vamos ver aqui como vai funcionar o registro de usuário, né? Então, eu vou estar aqui
desativando essa login UI, a gente não vai se preocupar com ela agora, e também vou estar desativando a nossa Game Alert Dialog. Então, pessoal, como vai funcionar a nossa tela de registro? Basicamente, o usuário vai preencher aqui com o login, com a nova senha dele e repetir a sua senha. Em seguida, ele vai apertar o botão Subscribe. Vamos analisar esse botão Subscribe. Esse botão Subscribe é esse aqui, ó, BTN Register. Ele vai ter, então, assim que o usuário apertar Subscribe, ele vai gerar um evento, né? E a gente vai ter que processar esse evento do botão no nosso script Screen Controller. Então, se eu clicar em BTN Register, a gente vem aqui no Inspector dele. E aqui vocês podem estar vendo que tem um evento onClick. E nesse evento onClick, eu associei aquele script Screen Controller e escolhi aqui um método. Na verdade, eu criei um método para tratar esse evento de quando o usuário apertar esse botão. E esse método vai ser o onClickRegisterBTN, que está lá no nosso script Screen Controller. Basicamente, para fazer isso, eu vim aqui em Run Canvas, arrastei para cá. Estava no Function aqui, eu cliquei, fui em Screen Controller e escolhi aqui, ó, um método que eu já havia criado, onClickRegisterBTN. Então vamos ver como funciona esse método, que vai tratar o evento de quando o usuário apertar esse botão Subscribe. Então ele já se encontra aqui. Então temos aqui esse método, né? É um método bem simples, né? Chamado Public Void onClickRegisterBTN. Basicamente, ele vai ter um teste if aqui. Vai ver se o usuário digitou alguma coisa, se aqui foi diferente de vazio. Estaremos verificando, pessoal, se o usuário digitou o nome dele, né? Se ele deu um login novo para ele. Verificaremos também se ele digitou uma nova senha, né? A gente está fazendo um teste input new pass.text, foi diferente de uma string vazia, né? String.empty. E também, pessoal, se essa nova senha que ele digitou é igual à mesma senha contida no input field repass, né? Que é um input field que a gente criou para estar verificando se é a mesma senha aqui. Se tudo isso ocorrer certo, ele passa por esse teste if. E lá no nosso script Network Controller, a gente vai ter um evento chamado, um evento não, um método chamado emit register, que é para transmitir ao servidor esse novo usuário, né? O novo campo de login do usuário e a nova senha desse usuário, e futuramente está gravando isso no banco de dados. Se ele digitar isso tudo incorretamente, né? Se a senha digitou alguma coisa incorreta, né? Por exemplo, a senha que ele deu é diferente da senha que ele quis confirmar. A gente imprime aqui para ele uma mensagem, né? Incorrect pass. Nesse momento, pessoal, iremos ver esse método emit register, que vai transmitir ao servidor as novas informações desse novo usuário. Então, aqui a gente vai no nosso script Network Controller. E já temos aqui um método criado chamado Public Void Emit Register. Ele vai receber o login do usuário, né, e a senha. Aqui, onLogin está recebendo true, né? Isso aqui eu acho que está incorreto, eu vou comentar isso aqui. Então, a gente vai ter uma variável do tipo dictionary, né? Uma variável do tipo dicionário, né? Com uma chave e um valor, chamado data. Vai receber um new dictionary. E a gente vai setar uma chave nome recebendo a informação do login, né, que o usuário forneceu lá no formulário. E vamos setar a chave pass, né, com a senha também fornecida lá pelo usuário. E vamos dar um socket.emit, né? A gente vai criar um identificador chamado register aqui, né, para ser aberto lá no servidor. E vamos enviar. A gente vai criar um new JSON object e vamos jogar esse pacote aqui dentro e enviar ao servidor. Então, pessoal, aqui a parte de front-end, pelo menos na nossa tela de registro, está pronta, né?